chamo Demi. Oi, Isabel. Um dos motivos é, eu já, como eu sou artista, já dancei aqui, já estive presente, ela também veio me prestigiar. E sempre quando eu estou em tempo livre, eu venho visitar os museus, e não só o museu, mas também um pouco da cidade. E minha mãe nunca tinha vindo visitar o Teatro Amazonas, e por esse motivo a gente resolveu vir hoje, né, que eu tô de férias, então... Tem uma coisa interessante, né, porque a gente é amazonense e quase não conhece a cultura que a gente tem. Né? A gente tem muita coisa em riqueza, né, muitas coisas belas e maravilhosas que a gente só, como diz assim, passamos por fora, mas não temos a oportunidade muitas vezes de entrar, né, às vezes com medo, assim, de alguma coisa, né, ou às vezes o tempo não dá. Mas é muito importante conhecer a cultura. É, comecei a conhecer a cultura através da minha filha, como artista, que ela falou, né? Então a gente vai aprendendo a gostar da cultura. Tudo, em geral. Os detalhes. Os detalhes, cada acabamento. O que deixou faltar, do meu ponto de vista, também é eles citarem a Casa-Museu Eduardo Ribeiro, né? Que ele teve grande importância na construção do Teatro Amazonas. É um passeio rico de detalhes que te reporta literalmente para a história e te põe na situação de que eles passaram naquele momento. Hello everybody, my name is Monica, I'm from Germany. I'm here with the Albatross boat and I just came now to visit the opera and I'm impressed by everything. We had a very nice guide and he showed us around everything. I'm impressed by the old fittings, the old material, and I'm really impressed by that there is everything still as it was before. It was only, as I was informed, a little bit restored. As far as I know, everything is from Europe. And I think, it's unbelievable to bring all the material here to build such an opera house, just to make sure that we can see it.